mole de chifre. Bateu aí, ó. Thank you.
KK. Tá entrando na contramão, mano. Eu tava. Ah. Gente, o segundo eu olhei. É claro, piscar de olho o cara. Rapaz, tem que ter 100% da atenção mesmo. Tá embaixinho. Vai. Aí é, mano. Ah, é, minha lombada daí. Lombada. Tá pelo centro. Jucas FM. Devagar aí, ó. E vai devagarzinho aí que às vezes vem um carro aqui, ó. É, eu sei. Tô devagar agora. Mas não, vou pra cá do que pelo centro. Lombada. Aí quando chegar lá naquele no posto lá, e tu dobra assim pra lá na onde é pra botar gasolina, não, é lá naquele canto lá, né? Deixando o pneu naquele. Sabe, né? No final lá. Mas não é pra encher o pneu. No posto? Tá falando do Planalto? Sim, lá onde tu foi encher o pneu. Lá onde tu parou aquele dia, foi? Aham. Sim. Aí tu põe, ó, que parada, mano. Parada de balcão na rua. Vendo uma dona bonita. Olhando, o cara vai olhar pro fundo e se bater no carro. Aí é lascado, só bater o carro, o carro no fundo desse. Vai devagar. Tem uma moto aí. Aí tu vai assim, ó, direto. Quando chega lá na... Chega lá no calçamento, aí tu dobra. Não, se tu deu sinal, vai entrar aqui, né? Ah. Mas vai pra lá, ó. Oxê, tá aqui onde? Sim, aqui nesse poxa aqui? É, peraí. Ah, eu pensei que era. Peraí. Oxê, eu pensei que era. Não, falei no poxa. Eu pensei que era. Olha esse da ré. É assim, ó. Vou sentar mais. Ah, vai. Oxi. Você até subir essa ladeira aí? Me atrevo, rapaz, sou atrevido. Essa grandona aí, ó. Oxi. É. Essa aqui? Essa subindo aí reto. Oxi. Volta. Vai. Peraí. Peraí, olha, mano. Agora é a traseira, olha. Oxi. Tá com putaria?
前さ、これっきよ、いたこれね、それおんなやつか、目の目あいつね、はい、こうね、しょこうOi, ok, tem um oião grande. Ai, desce, cara. Ali é. A unha lá na frente.Aí tu vem bem por aqui assim, ó. Pera aí. Vai. Grava aqui logo. Pera aí.